This is Dark Souls. Até que demorou bastante pra morrer. Mas também, né, a maioria do tempo que eu passei é... conversando, né, então... agora que começa Dark Souls na moral. Caralho, mas demora um inferno pra carregar. Vamos lá. Vem cá. Ei, vem cá. Vem. Cuidado e rolar pros lados, porque é Life Jam. Oi, carai, pulei na hora certa. Se bem que eu nem tava precisando, né? Vai tomar backstab. Você vai tomar backstab. Dei mole. Caralho, o cara é sniper, velho. O cara é snipe, maluco. Ó, ganhei uma life gem pra compensar a que eu acabei de usar. Solo Lost. Caralho! Caralho, eu tomei um susto, velho. Esse bicho veio do nada. É isso que eu tô falando. Dark Souls é cheio dos bagulho, rapaz. Você não pode ficar... você tem que prestar atenção. Senão, você tá fudido. Ok, vamos ler o bagulho aqui. Be wary of pitching to a poop. No. Não dá pra ver o bagulho ali. Beleza, a gente só tem esse lugar aqui pra ir. Então vamos subir mesmo. Beleza, vamos deixar aquele cara ali por último. Caralho, de onde é que o cara tá... caralho, o cara é snipe, velho. Onde é que eu subo pra ir lá em cima? Ei. Véi. Be wary of enemy. Rapaz, esses corpos aqui são meio sinistros. Parede invisível aqui. Não tem parede invisível nenhuma, não. Vamos tentar ir por aqui.
Ah não, esses aqui foi os que eu matei. Beleza, vamos tentar subir. Isso, garoto. Matar o cara aqui em cima primeiro, né? Eu já sei que tem inimigo aqui, então vamos. Beleza. Vamos pular pra Treasure. Short Sword. Equipment. Eu tenho Straight Sword. Vamos ver se agora dá pra fazer o Dual Wielding Stance. Eu não sei como é que faz esse bagulho não. Dual Wielding. Depois eu pesquiso. Vamos colocar aqui. A espada que tava aqui mesmo. O cacete, quase que eu caio lá embaixo. Climb down. Agora a gente vai fazer o bagulho aqui. Vamos. Seja o que a Java quiser, né? Cacete. Vamos pegar o. Vamos ver como é que ele. Ele ataca. Tem que ver o jeito que ele ataca primeiro pra depois a gente poder. Vem. Acabei me fudendo. Olha lá, ele ataca sem eu querer. Opa. Qual que é a espada que ele me deu? Essa daqui, né? Qual que é o nome dela? Straight Sword? Não, pera aí. Aqui é Rage Knight Sword. 75, a minha melhor. Não, mas pera aí, tá pensando o quê? 11 de Strength e C. A minha é C também. Ah, mas ela tem escala em Lightning também, C. A minha não tem. Beleza. Tem pra cá. Player status, player info, message, region. Skeleton ahead. Pull back. Be wary of ambush. Carai!
Pra que a violência, velho? Pra que essa violência toda? Eu vou fazer o seguinte, eu vou tocar isso aqui porque eu não quero saber como é que o cara morreu, né? Ah, o cara se fudeu ali. Sabia. Ah lá, é disso que eu tô falando. É disso que eu tô falando. Não posso dar mole no... nesses botão aqui do... Ah, tô falando, ele... Eu aperto pra... Calma, rapaz. Calma, calma. Tomar cuidado com esses botão desses... Desse controle aqui, porque... Tá fudido. Vem, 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 vem. Ok, eu prefiro esse aqui mesmo. Não, esse aqui. Pera aí. Try luring one, but eliminate one at a time. Info headshot. O cara é bom, hein? O cara é bom, hein? Sorte minha que eu sou sinistro. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Por que você tá atacando sozinho? Ok, vamos subir aqui e vamos ler esse bagulho aqui, shield ahead. Ei, ei, olha o backstab, olha o backstab, olha o backstab, olha o backstab. Se fudeu. Buckler. Bonfire! Try jumping. Okay. Do it. Confort. Trap ahead. Praise the sun. Cadê? Cadê o sol? Filha da puta. Cadê? Ah lá, o sol. Praise the sun. Praise the sun. Ok. É pra dar back out. Hum.
Esse NPC aqui, ele vende umas paradas que a gente precisa também. Vamos sentar nessa bonfire aqui. Porque a gente precisava, no caso, os equipamentos aqui, a gente precisava restaurar eles, né? Então, vamos conversar com esse NPC aqui. Oh, come now, help an old woman and buy something. Buy item, broken, traveling merchant. Oh, 5 human effigies, life gem, amber herb, witch urn. Isso aqui, aqui ó, aqui blacksmith, ferrous. Ah, ferrous lockstone. Isso aqui a gente vai encontrar bastante lá pra frente. Soul Arrow, a gente não precisa. Vou conversar de novo. My name is Melentia. Melentia. You're stranger to this Sou. land. Oh, we get as strangers these days. Everybody's gonna run off. Carai, velho, que coisa. Drang Lake's been a pile of rubble since the war, fought long, long ago. When the giants crossed the sea. The giants crossed the sea. É isso aí. É, o bagulho fica mais complicado a cada hora que a gente vê. E é assim mesmo. E aí você vai a lore. They say these trees grew from the remains of the Ah, é, tem uma giants. floresta aqui que. From each carcass sprouted new life growing into what you see now. But you know what they also say? Don't believe what an old hag says. Cara, esse povo é muito bizarro, cara. It's high time that I pick up a move. I've a bargain for you next time we meet, my love. É, esses NPCs aqui que a gente encontra, tem vezes que eles estão em Medjula, tem vezes que eles estão em outros lugares, e é meio complicado a gente saber onde é que eles vão. Tem alguns que é meio complicado a gente saber onde é que eles vão parar. Essa NPC aqui, eu sei que ela vai para Medjula, eu só não sei se a próxima vez que a gente encontrar ela vai estar lá em Medjula. Mas é, a gente precisa ir para Medjula aqui para gastar essas almas aqui. Primeiro vamos. Tomar cuidado aqui com esses. Com esses bagulho aqui, porque sabe como é, né? Beleza, vamos pra Medjula. A gente acaba essa sessão aqui. Eu quero saber o que é que tem aqui embaixo. Primeiro vamos pra Medjula. Travel. Medjula. Auros, quase o meu nome. Quanto de equipment load que eu tenho? 28%. Tô rolando até bem. Vamos ver como é que eu rolo se eu não tiver nada. Uma coisa.
carai. Pera aí. Isso, esse aqui mesmo. Vamos conversar com você aqui agora. Bear, tá bom, já sei, já sei. Leva o app. Vou fazer o seguinte aqui. Vamos. Adapt. Adaptabilidade. Não, a gente não precisa de strength agora, então vamos 2 de adaptabilidade. E esse skill aqui é bom a gente deixar em 38. Depois a gente vai colocar em vigor. Ok. Vamos conversar aqui agora com o cara aqui para abrir o bagulho aqui dele. I'm a blacksmith. A chave, vamos abrir aqui a chave. Conversar com ele de novo. Ah, yes, very good. Now I can get to work. But first, let me set up. Come again later. Beleza. A gente volta aqui depois. Vamos voltar pra cá. Vamos travel pra... aqui. Beleza, galera, eu vou terminar esse gameplay por aqui. Esse gameplay, na verdade, não, essa sessão de gameplay aqui, né? Porque eu já gravei o que deve dar pra 2 ou 3 episódios. Eu vou tentar colocar cada episódio 30, 35 minutos, pelo motivo de eu ter... pelo motivo de eu ter que... fazer, né, tudo aqui sozinho, mostrar a vocês como é que é o jogo, mostrar os diálogos, tudo, e eu vou tentar... deixar nesse meio 30, 35 minutos assim de gameplay, cada gameplay. Mas é isso aí, galera. Mais uma vez, eu sou o Auron, valeu, obrigado por ter assistido. Deixa aí comentário abaixo se eu esqueci de alguma coisa ou se eu deixei alguma coisa pra trás. Deixa aí no comentário que a gente meio que volta lá no lugar e pega. É só falar onde é que tá a parada e qual que é o nome do lugar que eu volto lá pra pegar se eu deixei alguma coisa pra trás. Valeu, galera. Vazei. Até a próxima. Fui.